Foster não se importe com o Spider-Man ajudando o Peter. Peter, fico feliz por contar com você. A gente se juntou aos seus amigos no Festa para alimentar a comunidade. E vamos começar melhorando os jardins. Colete algumas amostras de plantas locais e use o nosso combinador gênico. Beleza. Coletar amostras, combinar genes, alimentar as pessoas. Acho que dá pra melhorar isso. Bora procurar as melhores amostras. Deve ter alguma coisa por aqui. Essas são mais eficientes com água. Vão servir. Essa aqui é produtiva. Muitos frutos. Isso é ótimo. Essa, tecnicamente, é uma erva daninha, mas a resistência pode ser útil. Tá, já tenho ótimas amostras. Hora de juntar tudo. Nem acredito que a FEM está tornando OGMs acessíveis. Ninguém devia pensar em lucro quando o assunto é necessidades humanas básicas. Vamos ver. Louco pra ver isso crescer. Se der certo, essas plantas vão crescer mais rápido e dar muitos frutos. Imagina só o que o Festa poderia fazer com isso tudo. Ah, legal. Deu pra fazer umas sementes híbridas ótimas pra eles. Só tenho que preparar o lugar pra plantar. Bora otimizar a água. Opa, tenho que consertar isso. As teias vão resolver. Tem vários vazamentos diminuindo a pressão da água. Tenho que achar todos para o sistema funcionar. Vou dar um jeito nas caixas para chegar no vazamento. Só mais umas para ajeitar. Não ajuda muito se eu afogar as plantas.
tinha mão boa pra cultivar tomates. Será que eu tenho teias boas? Que assim tá bom. O Dr. Foster vai ficar satisfeito. Ele não precisa saber que o Spider-Man ajudou. Em quais outros projetos de campo será que a FM tá trabalhando?